Aqui eu vou ensinar vocês como fazer um fundo infinito perfeito com esse aspecto da realidade, respeitando a iluminação e as sombras. Beleza? Senhoras e senhores, é isso mesmo. Vamos aqui de vídeo extra no canal, sem aviso, soltei na loucura. Vocês já viram que teve vídeo novo essa semana, vídeo na programação fixa, todas as quartas-feiras, meio-dia. E agora um vídeo extra, como eu sempre prometo, para quem é inscrito aqui do canal. Então, se você caiu nesse vídeo, já se inscreve, porque várias dicas como essa e muitas outras, muitos assuntos úteis que vão te ajudar a evoluir na profissão, na edição, na fotografia, na filmagem, tudo mais. Vai ter dicas de equipamento, várias coisas aqui para você ganhar mais dinheiro, para você economizar o seu, enfim. Não tem motivo algum para você ainda não estar inscrito aqui no canal. Eu vou ensinar para vocês hoje como a gente vai passar disso aqui. Essa foto ela já foi editada no Lightroom, eu já fiz as correções todas. E esse fundo que vocês estão vendo, que infelizmente o pessoal da produção do estúdio, na pintura, acabou pintando, não ficou muito bacana, né? Ficou uma textura, ficou umas falhas. Então, pra gente não podia esperar pintar novamente, eu falei, beleza, eu corrijo isso na pós. É disso que a gente vai falar. Nós vamos fazer o fundo infinito perfeito. A gente vai transformar essa foto nessa foto. Como é que a gente vai chegar nesse resultado? Com esse efeito natural, com uma coisa sem ser um chapado sólido e sem graça. Porque seria muito fácil recortar o modelo, aplicar uma cor e acabou. Não, aqui eu vou ensinar vocês como fazer um fundo infinito perfeito com esse aspecto da realidade, respeitando a iluminação e as sombras. Beleza? Antes de qualquer coisa, a gente vai já passar pro Photoshop na tela. Deixe de desespero, mas já deixa o like. É sério. E eu quero ver nesse vídeo os comentários de vocês. Beleza? Eu recebo quando vocês comentam, o vídeo vai lá para a home do YouTube, ele cai nas sugestões para muita gente nova, ajuda a furar bolha, ajuda ao canal crescer cada vez mais. Então é muito importante mesmo, eu peço para vocês, não esqueçam, deixa o like de verdade, pausa agora, minimiza, dá o like, deixa um comentário dizendo o que você achou do vídeo já no início mesmo, já fala que ficou muito legal, que gostou, que acompanha aqui o canal, muito obrigado, lá, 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 piriri, pororó, e vamos para frente. Sem mais delongas, vamos lá para o que vocês querem ver, que é o nosso tutorial de edição. Então agora, para o Photoshop. Senhoras e senhores, estamos aqui com o Photoshop. Nossa foto, como eu já falei, foi lá tratada no Lightroom, ela foi tratada todas as correções de cores, já tinha feito o tratamento de pele dela também, mas o fundo precisa de um retoque, porque infelizmente na produção ele acabou sendo pintado de forma errada, não foi pintado lixando, então ficou uma textura que não ficou legal a iluminação, tá? A iluminação pegou no modelo, ficou perfeito, lindo, mas o fundo ficou com uma textura que não é o que a gente quer. A gente quer um fundo infinito um pouco mais chapado, mas sem ser aquela coisa artificial, grosseira, porque seria muito fácil aqui recortar o modelo, jogar em cima de uma cor e acabou. Não, eu tô querendo preservar o máximo de naturalidade aqui, mantendo as sombras, mantendo a variação de iluminação o melhor possível. Então, eu meio que no conhecimento que eu tenho da ferramenta, cheguei num método relativamente rápido da gente fazer isso, e é o que eu vou mostrar para vocês até o final desse vídeo. Essa forma, eu suponho que vocês podem estar aproveitando até para fazer outros tipos de correções, de repente amassado de roupa, de repente alguma correção de pele, usando a mesma linha de raciocínio. Mas aqui a gente vai focar na questão de melhorar esse fundo aqui e deixar ele mais realista, porém mais uniforme, tá? Vamos lá. Primeira coisa, a gente vai pegar aqui a nossa ferramenta de seleção, seja a varinha ou a que tiver aqui, e você vai, se você tem o Photoshop, a última versão atualizada, você vai ter essa função aqui de selecionar o assunto automaticamente. Cliquei, o Photoshop vai pensar, fazer os cálculos e vai selecionar o modelo para a gente automaticamente. Essa é uma vantagem que eu falo para todo mundo. Paguem a Adobe, galera. Assinem a Adobe Creative Cloud. Não tem para que vocês que ganham dinheiro com isso, que trabalham com isso, não terem o Photoshop original, tá? Você vai ser atualizado imediatamente, vai ter o suporte, vai ter uma série de coisas. Vale demais você ter a assinatura da Adobe por essas e outras, tá? Então tá aqui, o modelo tá selecionado, vocês já viram. Só que a gente quer trabalhar o quê? O fundo. Então eu vou clicar com o botão direito e vou procurar aqui, ó, selecionar inverso. Todos os comandos que eu for falando aqui, se o seu Photoshop for inglês, eu vou colocar as duas opções traduzidas na barra, né? Vocês viram aí, selecionar inverso, vai ter o select inverse, e para as outras todas funções que eu for falando aqui, eu vou colocar para vocês, tá? A gente já tem nosso fundo selecionado,
bonitinho, perfeito, nós vamos duplicar essa camada com o nosso Ctrl J, beleza? Estamos aqui, ó, vocês já estão vendo a nossa camadinha aqui, ó, separada do fundo, modelo perfeitamente recortado dela, e a gente volta aqui para o que a gente quer, que é trabalhar essa camada específica. A gente vai fazer aqui a famosa separação de frequência. Para quem nunca fez, rapidinho. Filtro, outros, separação de frequência, alta frequência, no caso, que no seu inglês vai ter o high pass. No high pass você vai procurar entre 2,5, 3 pixels assim para uma foto de corpo inteiro, porque é um nível de detalhamento que é suficiente para a gente. Com isso aqui, se vocês quiserem ver, olha só, tá aqui selecionado, eu poderia apertar, eu poderia inverter ou não, né, teria invertido antes, só para a gente ver o que a gente está fazendo, você vai apertar aqui, ó, luminosidade. Em luminosidade, vocês estão vendo que chapou o fundo, mas a gente ainda tem uma certa sombrinha aqui na base dos pés, tá vendo? Então eu consigo ter ainda uma lembrança do original, tá ok? A gente tem aqui, ó. Só que eu não quero, naturalmente, essa cor turquesa Tiffany aqui, que não é o que a gente estava querendo. A gente quer esse verde, né? Essa coisa mais... Não sei qual é o tom de cor exatamente, mas a gente quer preservar essa tonalidade. Então a gente vai, naturalmente, mudar a matiz disso aqui. Eu vou no nosso Ctrl U para a gente mexer em matiz e saturação. E a gente vai procurar aqui, no clicando colorir, o mais próximo do que a gente tem, né? Ele já está no ciano, então deixa eu dar uma escurecida aqui para ver de repente se a gente chega numa coisa mais próxima. Olha só o fundo vindo. 72, olha aqui, já é bem próximo do que a gente tinha aqui, não era? Só que o quê? A gente está com o fundo chapado. Para alguns tipos de trabalhos, isso aqui pode resolver, pode funcionar, você pode parar o tutorial aqui, mas não faça isso, inclusive, deixa o seu like, tá? Se você esqueceu lá no começo do vídeo que eu já pedi, para agora, dá o like, comenta aqui embaixo e se inscreve no canal se você ainda não é inscrito. Esse aqui é um vídeo extra que saiu de surpresa para os inscritos, e se você já fosse inscrito aqui do canal, você teria visto esse vídeo há bastante tempo, antes de todo mundo. Tá vendo como vale a pena estar inscrito e ativar o sininho? Pois é isso. Bom, agora a gente tem que recuperar um pouco desse fundo, só que sem trazer essa textura ruim. Então eu vou baixar um pouquinho da opacidade, uns 70%, olha só como já ficou. Melhor baixar um pouquinho mais, deixar aqui 70, vou escrever mesmo, 70, pronto. Só que aí essas marcações que tá grosseiro, que ficou grosseiro da pintura, como essa barra aqui, essa daqui, alguns arranhados, não tem como, realmente eu vou ter que tirar na ferramenta de patchwork, né? Que é essa daqui, como vocês estão vendo, que pode ser Shift J, e aí você pega essa daqui, a ferramenta de correção. Selecionar aqui só essa barrinha da camada original, perceba que eu estou com a camada do fundo selecionada, não a nossa camada de trabalho. E vou arrastar para cá só para dar uma disfarçada. Pronto, já está bem melhor. Vou pegar aqui, acabei selecionando um pouco do pé do modelo, vou tirar da seleção, segurando o Alt. E aqui já facilitei bastante, Ctrl 0 para dar zoom para fora. Só que acontece, a gente já tem um fundo bastante bom, né? A gente está com um fundo mais uniforme, com uma texturazinha, com a sombra dos pés aqui do modelo e tal, meio que ainda realista, né? Se você comparar uma com a outra, estou aqui ocultando a camada para vocês verem. Então vocês estão vendo que já ficou muito bom, já preservou bastante, mas a gente quer deixar ainda mais real. Então eu vou criar uma nova camada e nessa camada aqui a gente vai aplicar uma camada de gradiente para retornar um pouco da iluminação. Como é que a gente vai fazer isso? Deixa essa camada aqui, ó, criada, mas deixa ela oculta. E a outra também, porque eu quero pegar dessa camada aqui. Então você vai selecionar aqui, ó, a ferramenta de gradiente. Provavelmente seu Photoshop vai estar no balde de tinta. Então você vai apertar G para ir para aquele ponto ali. Shift G, você vai mudar até a ferramenta de gradiente, que é essa daqui. Aqui em cima, você vai clicar duas vezes. E você vai aqui nas interrupções, que é de qual cor para qual cor. Você vai clicar duas vezes, vai abrir essa seleção de cor, você vai pegar um ponto mais escuro da imagem, pode ser esse daqui. E no outro, vai pegar o ponto mais claro. Pode ser esse, acho que esse aqui está mais claro. Ou esse aqui está mais claro, esse aqui, pronto. Agora eu tenho um gradiente aqui desse verde com a variação de tom, vocês percebem? Então com isso, eu vou dar o OK. E eu tô aqui com ele selecionado. Aí eu volto as minhas camadinhas,
venho aqui para a camada, que é a nossa camada nova, e vou aplicar esse degradê de alguma maneira, de alguma direção que vocês achem interessante. Eu vou botar assim mais diagonal para ficar mais bacana. Pronto. Essa camada, você vai fazer uma máscara de corte nela na anterior, clicando assim. E olha como já fica bem melhor do que se quando estava antes. Antes estava assim mais grosseiro, chapadão. E o gradiente ele já dá uma graça para a foto. Já dá uma recuperada. A gente vai ter aqui, ó, eu vou agrupar isso aqui para vocês entenderem a diferença. Agrupei, ó. Eu vou tirar. E olha como era a foto antes. Olha como ela está agora. Percebe que o fundo está bem mais uniforme, mas mesmo assim ele está com um aspecto mais real do que puramente uma foto assim, chapada. Chapada no 100% aqui. Percebe? Olha a diferença disso. Olha a diferença disso para isso. Para isso, na real. Olha a diferença. É muito rico isso aqui. Pronto. Eu vou ter que fazer 140 vezes isso aqui. Se eu tivesse fazendo na mãozinha, uma por uma, com aquele minucioso, vocês acham que ia demorar quanto tempo nesse processo? Pera. Seguinte, tem uma coisa que eu esqueci de falar, acabei não mencionando. Mas dá sim para você fazer uma action no Photoshop e automatizar parte desse processo. Por que não dá para automatizar tudo? Porque como vão ter aquelas correções que eu mostrei do fundo lá com a ferramenta Patch, aquilo ali, quer queira, quer não, você vai ter que fazer na mão, porque não vai ter como fazer automático. Até daria para automatizar, mas como o modelo não vai estar sempre na mesma posição, vai ser um pouquinho problemático. Então você vai ter que voltar nas fotos e revisar de alguma forma. Mas enfim, dá para automatizar parte do processo, vai agilizar bastante. Futuramente vai ter um vídeo explicando melhor sobre essas actions aqui. Já comenta aqui embaixo se vocês têm interesse em saber disso. E deixa o like, galera, é sério, você assistiu o vídeo até aqui, aprendeu uma porrada de coisa e até agora não deixou like nem comentou? Porra, eu mereço, hein? Me ajuda. Mas vamos voltar. E uma coisa que eu já falei em todos os vídeos de edição aqui, uma das formas de você ganhar mais dinheiro na fotografia é perdendo o menor tempo possível na pós-produção, perfeito? Então tá aqui. Foi uma forma rápida. Vou deixar com vocês a foto desde o RAW, desde o cru, para ela pelo primeiro tratamento e pela correção de fundo, beleza? Quero lembrar você de não se esquecer de deixar o like no canal. Se você ainda não deu like nesse vídeo, dá imediatamente. Se inscreve, ativa o sininho, porque tem vídeo como esse a qualquer momento. Pode ter vídeo amanhã, de repente você vai perder. Comenta aqui embaixo o que você achou, se esse tutorial te ajudou, se você conhece uma outra forma, outra sequência de ferramentas aí para facilitar esse processo, beleza? Lembrando que a gente queria o que aqui? Deixar o fundo com uma iluminação mais realista e ele mais uniforme, mais bem trabalhado, beleza? Uma coisa assim mais cuidadinha. Massa, poderia deixar de uma forma grosseira, poderia deixar chapadão sólido, beleza? Vamos lá, vou ficando por aqui e até o próximo. Fui!